Bora, bora, bora. Joga uma. First pick. Que sono. Acho que o bicanto é bem largado, né?
Okay.
Fica bot. Remake. Ah, Bonnie Raven, sabia. Uma cara de sono.
desempenho do PC. Agora. Pelo menos agora vai dar pay de Evo. Talvez.
Nossa, ninguém vai me dar lixo. Ajuda aqui, gente. Pode estar fumando pra caralho.
Mano, filho da puta, ele quer me matar. Meu Red, nossa, não tem o que fazer, né? Não tem como achar ele. Mano, esse papo vai te dar muito. Morar no top agora.
Agora tô com a minha última coisa, tá? Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, seu imbecil! Ah, meu Deus! Ai, meu mordinho! Meu Deus do céu! Vamos, agora o bom que é, esse vir tá forte. É o Blitz. Pronto. Ah, não acredito. Ah, você tá brincando. Isso, sabe? Sair da lane tem seu preço. Puxa, Blitz, puxa, Blitz. Nossa, olha o farm do Fred. Ah, isso é lindo. Muita pressa. Pegar esse dragão. Dei perder farm, mano. Quer dizer, eu dei perder torre. Do que bote.
Oh, Blitz da 404. Não tem controle de mapa. Tem que controlar, mano. Derrubar as coisas, mano. Nossa, mano. Them.
Mas um ninja que usa dragão. Ah, não, não tem. Onde os caras estão? Não. Chibu! Os caras são muito foda. Não vou matar ela. Ah, meu Deus! Isso. Ah, não. Nossa, esse top é muito lixo. And like, what is it worth these moments of awkwardness, of uncertainty, of discomfort, for the potential that it holds? Olha jeans, olha o gráfico. Nossa,
Ju não é tão resiliente quanto eu. Poxa, morreu. Nada. Nossa, what the fuck, mano. Que merda. 07. Ah, não. Nossa, eu espero morrer também.
Não, velho. Já me senti sufocada pela agonia. Hoje, não viu você. Meu Deus! Ah, mano, chato, mano. Estranho. Nossa, é isso. Que bonito, mano. Olha o Clay, então. Tá feio demais. Bola pra frente, né? Jogar a próxima. Thank you.
possível. Chega de jogar um cara de ano. Nossa, Deus. Thank you.
Começando ali porque é habilidoso. Todo mundo, Lutz ia até lutar level 1. Vamos redimir pela outra partida agora. Ia morrer, né, mano? Nossa, roubei. Nossa, aí de fudeu. GG. Toda surrender. O bronze é assim. Joga próximo. O time inteiro vai levar um pau.
ali, mano. Ah, se eu descer ainda consegui morrer, né? Tá bom, vai. Esperamos, tá bom. Mas isso aqui, ó, não é ruim. Né? Os caras são muito ruins, mano. Nossa, eu sabia que isso ia acontecer, mano.
grande fã, mano. Sim, de verdade. Cura!
Domine a si mesmo e dominará. Não, não deu um tiro em segundos, os caras vão mal tudo. Ele se caça, rodinho. Ah, não! Os caras filha descer, mano. Nossa, mano. Vai, Jinx, bate nele. Nossa, velho, isso. Ah, isso é zica, mano. Deixa eu ver aqui, eu vou tomar, mano. Já. Toma banho lá. A gente devia ir pro dragão, né? E mais tarde? Por quê? Você que sabe, mano. É.
Não, mas a gente vai ficar nadando lá de boa. Toma banho. Tá? É, demoramos pra não dar nada. É, tá morto agora. Sempre dá merda, velho. Vamos morrer. Nossa, você chegou. Nossa, daí. Defesa defensiva. Muito forte, pessoal. Não. Aí sim. Matando, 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 matando. E... boa. Ah, meu Deus, se deu. Não é fácil, hein? Nossa. Esse gente tá morto. É verdade. Thank you.
Nossa. Ai meu Deus, atira. Nossa! Ai, que delícia! Todo mundo foi, mano. Só eu procurei.
precisa fazer um, velho. Thank you.
Cara, como eu odeio perder o jogo. Olha lá, onde estão? A gente perdeu a oportunidade de fazer barão duas vezes. Thank you.
esperado, sim. Isso é muito estranho. E aí, mano, beleza? E a ressaca, como tá?
Ah, tô tranquilo até. Fiquei tomando água igual um louco de madrugada. E hoje tem mais. Zed tá forte, hein, mano. Partido, hein? Lolei duas já hoje. As skin, aquela Projeto Ash, era da luz no aleatório, tá ligado? O Maokai Carvão, tá ligado? Da hora skin, mas eu não jogo de mal cara. Pode crer. É, começa a jogar top da família. Jungle. Nossa, mano, eu não curto campeão muito lento, tá ligado? É, pode crer. É, tanquezão. Devagar, mano. Nossa. Desespero. Por quê? Ele, tá ligado? É um monte de espinho que vem vindo, tá ligado? E vai. Ah, a ult? Todo mundo. Tipo, começa atrás dele, tá ligado? E vai mó devagar. Não é. Tem que lutar, tipo, 5 segundos antes da fight começar. É duro acertar, né? Acertar no time inteiro. Mas quando acerta também, é forte. Só preciso comprar uma mesa nova, mano. Mas é muito ruim, essa aqui é muito pequena, velho. Ah, eu gosto de bastante espaço, hein? O meu mouse. Mesa pequena é foda. Thank you.
Acho que o Singed vai bem contra o Garen top, né? Ah, vai, mano. Vai bem, tá ligado? Não, nenhum é mais forte que o outro, tá ligado? Uhum. Mas o Garen é mais forte. Muito mais forte. Todo mundo joga bem no time, menos o Singed. Com certeza que ele vai ser uma prova. Caramba. Tô usando a câmera do celular, mano, como é de fã. Eu não, YouTube. Da hora, mano. Você achou que ficou, travado? Suave, tá ligado? Ficou bem top mesmo, parece que tá uma câmera boa mesmo. Pode crer. É, mas é uma câmera boa, né? Mas não parece que é um celular. É. Pulando aí. Pega isso aí, aqui, ó. Nossa, filho. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Nossa, não vi, não. Tô mal. Filho da puta. Oi? Forte, velho. Ele foi base? Foi aí, foi aí. Ah. Fechou? Fechou. Vai base. Deixa. Isso foi por pouco.
Ah, você devia bater na Rek'Sai, né, mano? De Lissim. Sai fora. Fora que ele joga pra cima e ele... Aí ele deve dar dano, velho. Vocês quase mataram o top, ó. Vai matar com o quê, ó? Nossa! Quero lá matar essa Vayne. Parece que sim. Pula lá. Tô sem ward, sem flash. Nossa, é louco. Qual server? Tá. Nenhum, velho. Ah, não, trash. Ah. Aqui, ó. É. Nossa, saco. Atrás de você. Ah, o top morreu. É difícil assim, velho. Daqui a pouco o bot pega double kill. O bot deles. Vai acontecer alguma merda. Chegou level 6, não tem mais como matar ele. O Garen também, eu tô level 4 ainda. Armar muito, né? Tá no base. Fora que agora o Echo vai vir de all-in, tá ligado? Ele vai dar tudo que ele tem e ele vai usar em mim. Ah, olha o nível do Garen, olha o nível do Singed. Eu falei que ele ia trollar. Só ver isso, mano. Stop é muito lindo. Mas já era. Se eu colar aí, ele pode matar nós dois. Com a ult.
Aí que sai, aí que sai. Ah, ele que sabe um cardboard. Nossa, aconteceu alguma coisa na stream, velho. Só que eu não tenho como ver agora. A Vayne, a Vayne, a Vayne, fodeu. Nossa, o suporte pegou 3 kills, velho. Nossa. Que delícia. Só que tá 7-2, então não muda nada. Vamos lá, velho. Ah, sabia assim, mano. Ah, eu falei, mano, ele vai trollar, ele trollou, mano. Morreu 3 vezes. Ó o bot morrendo. Ah, já era. Tem uma fé nele. Espera, eles vão. Ah, o Echo já viu 6? Já acho que já. Fudeu, eu morri. Nossa. Já era, sabia que eles iam fidar a Vayne. Ele vai morrer de novo, de novo, de novo. Daí o Gary vem vindo na TF matando todo mundo. Só isso que vai acontecer. Bate nele, mano, dá alto nele. Até o mid da gank, o cara não sabe o que significa roaming, tá ligado? Nossa, dá uma raiva, velho. A gente tem que matar ele, velho, tá sem mana. Tô com ult. Você consegue dar, acertar o set ali? Pera aí, mano. Deixa eu roubar o red aqui. What?
Olha o Echo, vai matar o... Bate nele, velho. Entra aí, velho. Bate nele. Muito atrás já do Rek'Sai. Vai pro levou minha torre lá. Ele lá um pouco. É, não vi. Cadê? Ah, morreu. Ó, tá os três aí. Ah. Como que o cara fez isso, mano? Ele tava são e salvo ali, mano. Ah não, sai daí, sai daí. Morreu. Deve ter ido base, mano. Ah, não vai ter como, já perdi o jogo. Parar de jogar. Por hoje. Tem que passar, mano. Nunca vou sair do bronze. Missão impossível. Já eles vão levar tudo. Olha o Singed, vai morrer de novo. Eu tô morrendo. Olha o Echo, olha o Echo. Cadê ele? Pra onde que o Echo foi, mano? Se foda, mano, já perdemos, mano. Não tem como. Olha isso aqui. É. Olha lá, mano, vai morrer de novo, mano. Filho da puta, mano. Nossa, que... Ah, mano, ele foi falar fazer o quê, tá ligado? Véio? Vai se fuder, mano. Eu só fico miado, agora ele vai ter que ir base, senão ele vai morrer de novo, ó. Olha o que ele tá fazendo. Black Moon, mano. Aí morreu. Pra Vayne. Olha isso, mano. Que troll do caralho, velho. Nossa, que moleque retardado.
Ah, não dá, mano. Muita raiva, velho. Vai morrer também. Agora o bot vai morrer. Ah, não dá, eu já era, mano. Nem sei porque eu vim jogar, já perdi duas partidas. Mano, ajuda o mid, ajuda o bot lá, o mid deles tá lá, mano. Eu não mata nem a pau, mano. Sai, sai, tô sem vida, mano. Vamos ver. Ah, mano. Já é. Cansado de perder, já. Perdi tudo no meu PDL, eu tava com 88, vou acabar com 10. Saco. Os caras devem estar fazendo um barão, alguma coisa assim também. Pra onde devo ir? Morri. Ah, que se foda, acaba logo, velho. Olha esse moleque jogando, mano. O cara não dá dano. O cara tá jogando um ar nos caras. É, vai morrer de dano. Não dá dano nenhum. Por que um moleque desse vem jogar, mano? Que raiva, mano. A gente vai perder o jogo e não vai levar nenhuma torre. Ui.
Mano, duas partidas que eu joguei, dois sing de top trolando, mano. Vai tomar no cu. Mano, que raiva, mano. O cara é muito ruim, velho. Ah, mano. Por que o cara não vai jogar normal game, tá ligado? Vem no Garen aqui, vem no Garen. Ah, mano. O Draven nem vem, os caras nem vêm, mano. Isso que é foda. Vai, mano, vai, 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 vai. Dá o win nessa porra. Luta nele. Não, o Singed vai pegar kill. Droga. Uma coisa de errado, os caras é ruim. Ah, os caras é ruim pra caralho, os caras são bronze, mano. Olha o que o moleque fez, mano. O Garen tá 10-0, mano. Como que a gente vai ganhar, mano? O cara não precisa nem ter braço pra ganhar, mano. Tem que fazer. O time desse, velho. O bot não faz nada, mano. Ah, olha lá, mano. Denunciar ele, mano. Mano, tipo, olha onde o bot tá, mano. Eles estão vendo tudo acontecer e eles ficam lá no bot, mano. Eu entendo isso, velho. Pronto, o Echo tô, não vai morrer. É muito foda, mano. Vai no suporte, no suporte, mano. Eu como isso. GG. Galera, ele vai morrer de novo. O cara não ficou nem 2 segundos, viu? Ah, cachorro, coisa, velho. Agora você fica direito aqui, ó. Não, não, não tem problema. Ó, Drake, muito lixo, não vai matar ninguém, mano. O cara perdeu o jogo. Kill.
Bate nos minions, bate nos minions. Os caras é muito ruim. Ah, já era, mano. O que a gente vai fazer? A gente levando. Vamos tudo. Saco. Potencial de merda, perdendo. Ah, eu vou jogar pra Nene, vou parar de jogar de novo. Barulho. Ganhar pelo menos um. Ele te adicionou, velho. Cheguei na hora.
Caraca. Xingue banir o Liga de Aço. Sai da passada. É o mesmo? Ah, não, não dá pra ver, né? Nossa, vamos tudo. Deu uma kill pra Rek'Sai. Fudeu. Os caras vão picar alguma coisa, tipo Renekton, isso vai dar merda. Nossa, dá-lhe. Da hora, uma síndrome. Mano, não vai perder. 10 minutos de jogo, a Syndra tá 10/2. Thank you.
Agora o Django vai lá e perde tudo ali. Nossa, é a mesma Rek'Sai, velho. A DC também, ó. Revanche agora, então, hein. Esqueço disso, não dá pra ir de Akali de qualquer maneira. Muito chump que pantera. Olha o dano que me dá, meu. Eu não tenho que vir aqui agora. Ah não, você não tá jungle. Não. Ah mano, olha como o Diana vem, a gente nem quer matar ele assim, mano. Dois vão me matar. Você não vai perder com esse time aqui, velho. Ah mano, os caras são mó. A Diana. Muito errado, mano. Mas só essa vinda que ela veio aqui já foi meio pra caramba. Vou roubar. Vai tomar no cu, olha isso aqui, cara. O quê? O cara tá aqui de novo, velho. A Diana tem. É, mano, os caras. Eles ficam. Vai campar, mano.
Ficou bonito agora, hein? E a Diana? Cadê a Diana? Ah, se eu ia solar o cara, mano. Que raiva, mano. Já era outra partida perdida. Cara, quer que eu suba de elo, velho? Impossível, mano. Não tem como, velho. Tô no tá? Nossa, eu nem vi que ele tava levando 6, né? Que burro. Ah, GG. Sabia que não ia dar certo. Oi? Só destruiu o Nexus. Ah, tá 7x1, mano. Ah, Deus. Sete minutos ainda. Né, então, vai se fuder, mano. No jungle não vem aqui, velho. Sabe que eu tô perdendo no match up, velho. Isso tá muito foda, mano. O cara veio uma vez aqui, mano. Só pra dizer, tá ligado? Ah, mas dá, véio, não tem mais, não consigo fazer mais nada contra o. Contra o Darius, né? Olha isso, que burra, ela não vem, mano. Nossa, vai tomar no cu, velho. Ah, já era. Diana não me ajudou, mano. Que raiva, velho. É, mano. Sai daí, Diana. Você vai morrer. Thank you.
Tu acha que ele mata? Sim, com certeza. Olha isso, mano. Não tem o que fazer nada. E mano, que play? Você telou? Não. Essas players aqui também. Ah, já era, mano. O cara vai levar tudo já, mano. Só deixa ele levar. Mid. É, ele que sai, vem aqui, vem. Que existe. Por que ele, mano? Não dá, mano. Fugiu. Quero levar ele. Fugiu. Não, eu fugi. Ah, vai morrer os dois. Vai voltar no... Nossa. Pelo menos ganhamos o dragão, né? Ah, já morreu tudo, mano. Os caras morreram tudo, o que, que adiantou, mano? Tá 12 a 2, mano. Nossa, que saco, mano. O Django veio uma vez aqui, mano. Como isso é possível, velho? Como que o cara joga assim, mano? É. O Darius vai levar minha torre agora. Já era, mano. O Django veio uma vez aqui. Será ult da isso? Oi. Isso, rapaz. Já era, levar o mid, levar tudo. Olha o ADC jogando.
se foda, mano. Tá GG, mano. Já era. Tem que fazer. Uau, mano. Filmando. Olha o frag dos caras, velho. Já perdemos, mano. Vai GG, mano. Tem que sair. Nem sei porque eu fui jogar outro. Olha a Tiana. O time não faz nada, mano. Cadê, ó? Cadê a Diana? Cadê, ó, a Ashe? Cadê todo mundo? Não tem ninguém, mano. Os caras fazem pequeno, mano. Sai daí, Nami, seu imbecil. Nossa, que bom.
Olha isso, cara, eu não vou conseguir matar ela ainda. Não adianta, tentou solar o Darius, que tá 5-1. Certinho. Olha que beleza. Morreu os dois. Devia ter ido mid, velho. Eu ia matar ela. Top 1 campeão de top. Ah, a Kali era top, né, mano? Mas. Não é mais nada. Mano, se tivesse alguém do time aqui, a gente conseguia matar os dois, mano. Olha que Diana tá fazendo. Nem fez a porra da. Diana, se ela pular na ADC, ela mata na ADC. E eu, se eu uso na ADC, eu mato na ADC, mano. É, mano, não ganha o jogo. Mas e esse Darius? O que que ela faz? O que que eu faço? Vamos lá, vai Diana, vamos ver. Olha lá, mano, era só ela vir aqui na lane, nada disso ia acontecer, tá ligado? Elas são muito sem noção, mano. Isso dá raiva. Só ela pular na lane. Só ela campar, mano. Tá bom, tá, ela morreu. Ah, caraca, vai. Leva a torre, leva a torre, mano. A Rek'Sai. Pega a Rek'Sai, pega a Rek'Sai. Nossa senhora. Olha isso. GG, mano, não tem como não perder esse jogo. Ah, tem, mano. Não vi de nada. Tô 17-31. Será que não dá? Não deu. Sai daí, sai daí. Vou matar ela. Vai chamando esse desgraçado. Agora é que eu morri. Né? Ah! Nossa, que merda. Acho que eu fui dar TP ali. Né? Sai daí, mano. Não vai te stunar, não, velho. Não, velho. É, ela morreu no tudo crítico. Ele tá 13-6, né? Coragem, velho. Mano. O Darius já podia ter ganhado o jogo, velho. As coisas são muito ruins. Olha só ele levando, eu nem tava na lane. Mano, é perda de tempo jogar com sentido no bronze, tá ligado? Você tem que jogar sem sentido. É, não vai ter como. Ah, aqui, Rek'Sai. Ainda vai se mid e matar ela. Leva outra torre, leva outra torre. Você
Tá, não dá. Faz esse dragão aí. O Darius tá aí, né? Tô tranquilo. Aí, ó, já era. Vai no Rek'Sai, vai no Rek'Sai. Ah, não! Errei meu dano. Tem DP? Tem DP? Não, não tem. Não, vai, vamos voltar. Leva bot. Darius... Bot, não, Darius, Darius vai voltar. Tem que voltar. Tem que empurrar minha lane, velho. Minha ult empurra com mais fácil. Empurra a lane, só, não vai junto, só deixa a lane ir. Os caras podem fazer barão se eles caem no bot, filho. Não. Ah, só dá pra gente fazer se a gente matar algum deles. Não luta aí, mano. Fala pros caras sair. Pinga aí, mano. Eu tô aqui, velho. O Darius tá aí. Olha isso aqui, velho. Tem que lutar, mano. Olha o dano dele. Ah, tá forte. Vai, vai, vai. Vai dar bom. Nossa, olha o Darius. Muito forte. Falei pra não lutar. Sai daí, mano. Vamos fazer o barulho. Nossa, nem tem torre aqui, eu esqueci. Ah, melhor ainda, ele não tá indo. Tá indo atrás de você e não tá indo no barão. Ah, não. Tá muito forte o Twitch, mano. Olha isso. Vamos fazer barão e ganhar o jogo, né? Os caras. Nossa, os caras param pra destruir. Sim, ah não, vocês vão morrer, sai daí, mano. Estou. Guarda aí, guarda aí, guarda aí. Vai, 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 vai. Vai, mano, deixa eles dar B não, vai atrás, vai atrás, vai atrás. Ah, já. Mano, eu tava jogando uma partida, meu time deu um ace assim, pá. Os caras nem lembraram que o banão existia, tá ligado? Nunca mais, mano.
Ela vai roubar tudo. Nossa, olha isso. Isso é louco. Ah, mano, era pra gente ganhar esse jogo, mano. É mó burrice os caras, mano. O dinheiro não me ajuda lá, mano. Só no item que esse boss fez. Ajuda o Kudaris aqui, ajuda o Kudaris. Mais tu na Rexai. Ué, mano, a gente tem que levar o máximo possível agora. Nossa, você é louco, vai tomar no cu, mano. Olha o dano disso, velho. Sai daí, Jansen. Nossa, preciso fazer zone. Ó, o dragão vai nascer, mano. Ah, sim, podia ter morrido, mano. Vai morrer, mano. E agora só dá. Não, Dario, sai daí. Mas você nem tá lá, velho. Dario, nem que dá. Mano, tem que ganhar pelo menos uma na stream hoje, pelo amor de Deus. Ah, não, velho. E isso que a pessoa me faz, mano. Ela é Deus, né? É, ela acha que ela é Deus. Ele sem dragão, ele sem dragão, ó. Vai no Darius. Filha, bate nele. Tô longe. Vai, dragão. O ADC é o que dá mais dano no dragão, ele vai morrer, tá ligado? Nossa, mano.
parte de fica sempre. Ó, vai acertar. Boa. A Diana carregou mesmo, hein? Pelo menos um, mano. Você é louco. Enfim, malandragem. Honra aí, honra aí. Comecei com 88 e acabei com 58. Nossa. Vou ter que sair aí, mano. Demorou? Vai sair? É, mano, tem que ir. Demorou então, mano. Falou, velho.